galera, depois de muito tempo sem vir aqui, a gente já viemos aqui 3 vezes. Viemos para São Paulo e a gente veio visitar este lugar lindo e maravilhoso que vocês estão vendo, que tem essa represa enorme, onde você pode andar com pedalinhos. E nesse parque também tem um teleférico ali, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver a cadeirinha lá na frente. Deixa eu ver se eu consigo puxar um zoom aqui. Olha lá as cadeirinhas descendo lá. Tem um teleférico que você pode andar por cima do parque inteiro. Também tem uns brinquedos ali para as crianças se divertir. Os meninos já correram para lá, né? Eles vieram brincar um pouco. Nós viemos mais cedo, né? Que pode ver que o parque está começando a encher agora. Mas a gente viemos por um motivo. Fala, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo. Para quem não me conhece, eu sou o Rafael. E hoje eu vim trazer aqui os meus filhos no Parque Estoril de São Bernardo do Campo. E vim por um motivo, que é para mostrar para o Davi os animais. É muito isso mesmo que vocês ouviram. Aqui tem um zoológico e eu quero mostrar os animais para o Davi, para ver qual que vai ser a reação dele quando vê os bichos. Tem pouco brinquedo aqui para brincar. A vantagem desse parque é um parque amplo. Aqui nessa prainha onde vocês viram a água ali, tem uma parte que pode tomar banho, mas a gente não veio com essa intenção. Pode andar de pedalinho, tem um teleférico, assim como eu falei. Mas a principal motivo da gente estar aqui é ir no zoológico. E como eu falei para vocês que tem pedalinho, aqui é a área onde fica os pedalinhos, né? Você já pode ver que tem uns azul lá na água, pronto para alguém já montar e sair nadando, né? Esse é uma... Só que esse aqui é pago, né? Esse é pago, o teleférico é pago, o zoológico é gratuito. Então vamos para onde que é grátis, né? Que a gente está com pouco recurso e os meninos já estão indo no caminho sentido ao zoológico. Então vamos lá ver os bichos. Mostrar os bichos pro Davi e ver qual que vai ser a reação dele ao ver os bichos. E aí, Daniel? E tem jacaré lá também. Tem jacaré também? O que mais tem lá? Você lembra? Sim. O quê? Macaco, cobra. Olha umas pessoas ali, ó, andando. É, já tem pessoa lá no pedalinho já, ó, logo cedo. Lá no meio da represa, da hora. Aqui, às vezes, os caras passam de jet ski também. É uma represa grande aqui, pra quem tem jet ski. E condições, né, de ter um, anda nessa represa aí, é divertido, né? Mas nossa intenção é ir lá ver os bichos, então vamos ver os bichos. E como vocês podem ver, a gente já começou a andar aqui pela essa trilha. Essa trilha também sai lá no zoológico, mas tem um caminho ali em cima ali que vai direto, mas é principalmente para quem tem carro, né? Então vamos andar pela trilha aqui que é mais seguro, que lá é passagem de carro. E aqui já sai lá no estacionamento, na entrada para pegar o teleférico e na entrada do zoológico. Vamos lá. É, galera, agora chegamos aqui no estacionamento. O Davi já tá apontando ali que tá vendo as cadeirinhas lá. Lá na frente lá do teleférico subindo. É. O Daniel já tá aqui no... Na escultura que fizeram aqui de plástico que simboliza uma pedra em cima de um carro. Já chegamos lá. Ah, o Davi quer ir correr agora, vai. Cansou. Pediu o colo. Agora viu o Daniel se pendurando ali e quer correr, ó. E aí está o menino aí, ó.
empendurado em cima do carro, que são beleza, que tem uma pedra em cima. Davi escalou sozinho. Meu pai eterno. Esse menino tá demais. Olha lá onde que ele tá indo. Sozinho, ele subiu. Rapaz! Olha! Agora a mulher quer tirar uma foto deles, deixa eles tirar uma foto aí. Eu acho que eu vou até usar como thumb essa foto aí. Agora chegamos aqui, ó. Aqui onde começa tudo, que essa mulher aqui ficou morrendo de medo no dia. O Davi era pequenininho. O Daniel já entendeu. Eu também fiquei com medo. Mas mantive a postura, né? Mostrei que eu era durão. Mas eu tava morrendo de medo. O gramado batendo o pé. É. Eu bati o pé na árvore e falava o quê? O gramado batendo. Os gramados. Como é que pode, hein? Meu pé é longo, hein? Olha o Daniel aí, ó. Vou nisso aí hoje não, que também pensa numa coisinha que é cara, moço. Cara. Então vamos partir pro zoológico. Agora sim, chegamos no zoológico. E o primeiro passo é entrar aqui no viveiro de pássaros. É da hora aqui, hein? Vamos entrar. Vamos entrar. Vamos esperar aqui fechar o portão. Bateu. Agora vamos entrar aqui, ó. Entramos. Aqui já tem um monte de papagaio. Aí, Davi, o papagaio. Olha aí, tá admirado. Por causa que ele tá vendo os bichos. Hoje tem pouco bicho, eu não sei o que tá acontecendo. Olha aqui, Davi. Olha lá. Olha ele. Comendo, filho. Aí, Davi, o papagaio, Davi. Ô, gente. Lembra daquele vídeo lá, que daquele lado ali, tive uma entrada e nós viu um pica-pau? Olha lá as arara, olha o tanto. Agora tem a arara normal aqui, né? Olha lá, os papagaios tudo aqui fora, é os que mais fica solto, né? As maritacas e os papagaios. Olha lá, eles tem um ninho ali no tronco, olha lá, que da hora. Chegou aqui, olha lá. Hoje tem pouco bicho aqui, hein? No outro dia que nós viu tinha mais. E aqui tinha um pica-pau furando a árvore aí. Naquele lado ali, ó. Naquele lado ali, né? Aqui tem um buraco. E aí, Davi? Tá gostando dos pássaros? É pau. E aqui só tem as araras, ó. Um monte de arara. E por que aquela ali tá sozinha ali? Ah, são diferentes as duas. Da hora. Ali tem o casal que fica naquele ninho ali, ó. Olha lá. Escalando ali. Ah, chama o pica-pau, Daniel. Olha lá o pica-pau. Cabeça vermelha, ó. Ele tá grande, mas ele era pequeno. Esse aí é outro. Aquele lá era a cabeça amarela. Esse aqui é cabeça vermelha, ó. Olha lá. A câmera não foca agora no bicho. Aê, olha lá. Da hora, pica-pau. Esse aqui é pequenininho, ó. Cheguei pertinho dele, olha lá. Ô, Davi, oi. Tá comendo. Oi. Ai, tá preso. Tá preso não. É mesmo, ele tá preso, olha lá. Tá com... Ele deve estar ferido. Não, ele não tá preso. Isso aqui é uma anilha no pé dele. É uma anilha, olha lá. Da hora, hein, Daniel. Gostou? Vamos sair agora. E aqui em cima tem um bicho aqui, ó. Ele tá descansando. Tamanduá, é o tamanduá bandeira ou não? Tamanduá mirim. O que foi? Quer colo? Mas por que você quer colo? Pra ver os bichos melhor? É? Olha lá o bicho. Olha lá, tá se mexendo agora, ó. Vamos ver os outros bichos, vamos? Vamos? Aqui também tem os ouriços. Ali! Os ouriços cocheiros, olha lá. Tá quietinho hoje, ó. Olha lá. Tá vendo, Davi? Coelho. É. Aqui é o Lago do Jacaré, Davi. É o Lago do Jacaré. Olha lá o furão. Olha o furão. O furão é agitado, olha lá. Ele não fica quieto, olha lá. É o furão, Davi. Ele não fica quieto. Olha lá. Olha lá, Davi. Correndo. Esse bicho é agitado, ele só fica correndo. Tem outro lado dentro da casinha, vai sair, ó. Olha lá. Ali. Caiu. Não caiu não, olha lá.
Davi? Tá bebendo água, Davi, ó. Saiu outro. Davi? Oi. Tá gostando? Tá gostando, Daniel? Sim. Olha o senhor, isso lá em cima. Eita. Aqui é a casinha dos bichos, ó. Eles ficam aqui dentro. Aí eles correm pra lá. Olha lá, pessoal. É leão. Você viu? O leão. É o que isso aí? Olha, a jaguatirica. Olha lá. Filhote de onça. Quer dizer, filhote de onça não. É como se fosse uma onça pequena. Olha lá. É bonita, hein? Olha. Tá roura, né, Davi? Gostou? Aqui, ó. Olha lá. A placa falando dela aqui, ó. Olha lá. Bonita, bicha. Olha lá, ó. Os macacos, Davi. Os macacos, Davi. Faz os dentes, Daniela, que aí ele vem. Daniela e seus dentes. Olha lá os macacos, Davi. Os macacos tá quieto hoje, Davi, olha lá. Davi. Os macacos. Macaco, Davi. Eles estão quietos hoje, estão desanimados. Agora, esse daqui, lá no Paraná, eu vejo sem precisar vir no zoológico. Tem um monte desses coati lá, viu? Um monte. É um monte mesmo. Agora chegamos aqui nas lontras. Olha lá. Nossa, meu. Aqui tem, tá tendo bastante coisa, hein? Olha lá ele nadando. Gosta de água, hein? Como gosta de... Olha lá. E o Davi? Cadê o jacaré? Tá gostando dos bichos, olha lá. Cadê o jacaré? O jacaré fica ali, ó. Olha lá o tanto de macaco que tem ali. Olha lá. Olha lá o macaco lá, ó. Olha os macacos, Davi. Não se pendura não, senão você cai lá dentro. As macacos te pegam. Olha lá. Esses aí estão agitados, hein, Daniel? Eles querem fazer... Ajuda mais aqui, Davi, Daniel, pra me tirar foto. Olha lá. Ué, tem até os intrusos aqui, os cachorros. Mas olha lá os macacos, olha lá. É top, olha lá. Aquele ali tá agitado, olha lá. O outro tá tentando pegar o pato lá, o ganso, olha lá. Davi queria ver o jacaré. As tartarugas. Só que o jacaré tá escondido, onde que ele tá lá, ó. Vou conseguir focar aqui. Vamos ver se consigo focar. Ele tá escondido lá, olha lá. Não dá pra ver direito, mas ele tá escondido. Não deu pra ver jacaré. Meu Deus. Isso aqui é uma... Põe a mão nela, Davi. Uma cobra. Uma cobra. Olha lá. Aqui, ó. Vai ficar parada, né? Parece que não tá viva. Olha lá. Meu bicho Deus. Esquisito. Não quero nem conversa com esses bichos aí. Vamos lá, ver mais? Pior que essas aqui tem nos matos lá perto de casa. Esse tipo de cobra aqui. Tem bastante. É uma jiboia. Jiboia. Agora chegamos aqui nas aves de rapina. Não, lembra muito uma águia. É olha isso. Lá. Olha lá. Eles são tá de... comendo carne, olha lá. Nem liga pra nós que tá aqui. Tem outro lá comendo também. Acabaram de dar um rango deles. Ô, gente, eles são de São Bernardo. Aí, tá no zoológico de São Bernardo, né, Daniel? Olha o Daniel. Olha o Davi. Tá gostando dos bichos, Davi? Aqui, ó, na foto dele. Olha onde que tá as pernas dele. É, tem que colocar a anilha de identificação, né? É, Pepe. Olha lá. Olha, ó. Tá na pata dele lá, ó. Olha lá. Na pata dele. Esses bichos é bonito, hein? Eu gosto dessas aves aí. Olha o outro, ó. Olha lá, dois gavião, ó. Tem outro ali embaixo. Olha lá. Só que ele tá longe. Não dá pra ver direito, olha lá. Esse aqui é o tucano. Coitado, tá sozinho aqui. Ninguém quer parar pra ver o bicho. Só quer ver os outros. Mas tá aí, ó. Bonito também eles. Eu também vejo de monte lá. Esse aqui tá pertinho do vidro, ó. Do vidro não, da grade, né? Que aqui é grade. Da hora, né, Daniel? O bicho é bonito, hein?
Aqui tem uma onça, rapaz. Onça parda lá. E ela fica perto do vidro. Olha lá. Vamos ver. Passou. Ela fica perto do vidro, ó. Onde dela vê movimento. É, ó. Pensa que ela... Ela tá esperando.